Eu estou aqui em cima do véu da noiva, Dr. Pedrinho. Ó. Não, não salta aqui, você tá louco? Isso é loucura, loucura, loucura. Sem sombras de dúvida, é loucura, pura loucura. Aí está o resto da família, a família Adams. Ô Jota, chega aí pra bater umas fotos minhas ali na beirada. Vai lá, fogo no buraco. Quer uma mão ali, Johnny? Escutando o tamborão. Não, aqui os buracos dá pra ver. Porra, eu tô com uma sede. Tem uma água aí? Ah, é. Ah, já vai escrever teu nome lá. Não joga fora que eu quero escrever o meu também.